Vossa Excelência me permite, antes de, favor, de tomar tudo. a decisão, agradecendo Vossa Excelência, cumprimentando Vossa Excelência uma vez mais e seus eminentes pares, apenas para dizer duas coisas sumariamente, para não tomar o tempo de Vossa Excelência. Também eu, falando hoje em nome do Conselho Federal da OAB, respeito o entendimento de Vossa Excelência e dos seus eminentes pares, mas duas ponderações sumariamente. Primeira. Nós sabemos que o regimento interno deste Egrégio Supremo Tribunal Federal veda sustentações orais em agravos regimentais. Porém, a lei 13.400, perdão, a lei 14.365, ela expressamente regulou a matéria de forma diferente. Ambas as leis tratam do mesmíssimo assunto, só que uma é posterior a outra. E esse critério doutor... da cronologia deveria prevalecer. Mas Não, doutor, prevalece o princípio da especialidade que rege a lei, rege o Sim, regimento. Mas a, a outra também, Supremo nesse Tribunal nesse Federal. Sentido. E posterior. Doutor... Mas eu só quero dizer uma doutor... outra doutor, coisa mais. Se toda vez agora que houver um agravo regimental, Vossa Excelência, sabendo que não há sustentação oral, Vier a tribuna, nós realmente vamos complicar Presidente, a questão. Já é para com todo o respeito, para dizer uma última coisa. Por favor. Este tema é da maior relevância. O tribunal só se eleva ouvindo outras vozes. Obrigado. Doutora. É isso,